Aqui quem tá falando é o Davi, brother, e hoje a gente estamos aqui com mais um vídeo aqui do canal, e hoje estamos aqui com um vídeo de tentando construir o mundo inteiro, e hoje, gente, hoje estamos tentando construir o mundo inteiro, mano. Eu fiquei alguns dias sem postar vídeos, mas eu voltei aqui com vocês, tá bom, gente? Deu para reparar que no primeiro vídeo eu fiz só aquela casinha, né? Mas eu fui fazendo ao longo dos vídeos essas casas que foram muito da hora, mano. Me desculpe por estar fazendo tudo, tá? Aqui no canal, tá bom? Mas é porque eu tava muito cansado, aí por isso que eu não postei vídeo. Aqui já dão pra ver que é um hospital, olha que como ficou bom. Então hoje vamos construir um subway, que é aquela, acho que é um negócio de como eu posso falar? Ai, tipo, é um negócio de uma rede que é tipo de comida. Tem vários lanches pra você comer, entendeu? Eu quis fazer isso daqui porque eu acho que isso vai. Tem no Brasil, nesse daqui. Então por que não fazer, né? Aí eu fiz isso aqui, agora estou trazendo aqui com vocês. Eu vou dar um cortezinho. Esse vídeo vai ficar muito longo e eu vou dar um cortezinho aqui pra terminar essa rua, porque vai ser bem grande. Eu tô vendo aqui no canal, tá, do Jazz, porque ele faz construções muito bonitas, então eu peguei a construção dele. Até que é fácil de fazer, mas só que eu vou ver um tutorial aqui, tá bom? Tá aqui no meu lado o tutorial, tá? Porque eu não ia dar, né, conta. Eu também nem sei se tem Subway lá no Acre. Eu só sei daqui de São Paulo. Ai. Eu só sei onde eu moro, né, mano? Mas, gente, acho que no Brasil tem um Subway, né? Acho que todos os estados têm Subway. Não sei, mas deve ter, né? Eu vou esticar aqui a rua. Cadê o concreto? Achei. E, gente, quem quer mais vídeos aqui desse, tipo, tentando construir um mundo, deixa o like, por favor, se inscreva, meta de 2 likes aqui, tá bom? Por favor, meta de 2 likes, me ajude a bater esses 2 likes, tá bom? Eu fiquei alguns dias sem postar vídeo, como eu falei, eu estava muito cansado de postar vídeo, aí eu parei um pouquinho, mas pra descansar um pouco, porque não é todo dia que tem que postar vídeo, né, gente? Às vezes, tipo, hoje eu não sei se eu vou postar vídeo, né? Mas, tipo, 2 vídeos, como eu posto desses dias, eu vim postando 2 vídeos. Acho que porque eu vim postando 2 vídeos, né? Mas é assim, ó. Tipo, amanhã eu não sei se eu vou postar, entendeu? Aí é difícil. Mas eu vou sempre tentar, né? Deixa eu ver como posso falar. Eu posso sempre. Eu vou tentar trazer vídeos, tá? Então. Vamos ver, né? Se eu vou conseguir postar. Não, é que tipo, as aulas tá começando, entendeu? Aí eu tenho que fazer as minhas obrigações, né? Mas, gente, deixa o like, se inscreva, meta de 30 inscritos, tá bom? Por favor, me ajude a chegar a 30 inscritos, gente. Mano, por favor, tá bom? Compartilhe pro papai, com a mamãe, com o irmão, por favor, com amigo, com qualquer pessoa, para eu, né, chegar a essa meta incrível, né, pra mim. Tipo, pode ser pouco, mas tipo, pra um youtuber iniciante é muita coisa, né, gente? Tipo, eu não vou chegar aqueles 10 mil, 100 mil agora, 100 mil inscritos agora. Vai demorar uns 2 anos pra eu chegar até 100 mil. Ou daqui a 2 anos eu posso estar ainda com 27 inscritos. Então aí é difícil, né, gente? Ser youtuber.
Porque vê assim, ó, o povo não se inscreve no teu canal, você tem que falar isso, né? Aí isso daí é difícil. Mas todo mundo que tá vendo, deixa o like, se inscreve, fazendo um favor, tá bom? Me ajuda, chega a 30 inscritos, mano, por favor. Eu vou fazer uma live ao vivo com vocês, tá bom? Jogando com vocês. Então me pedem tipo de amizade no Roblox, tá bom? Não no Minecraft, porque tem que fazer uns negócios aí, né? Fazer os negócios do Mine, né, gente? Tem que fazer algumas coisas, né, pra você conseguir. Mas, gente, eu vou dar um cotezinho agora, porque eu vou pegar os blocos e vou fazer o negócio, tá bom? E já volto com vocês. Aí, pessoal, eu peguei os blocos do primeiro, né? E nós vamos começar com tijolos e arenito. Eles são né, iniciantes. Que se você tiver Minecraft em inglês, vai ficar bricks e sandstone, tá bom? Que é o arenito, vai ficar sandstone. Então, bora fazer aqui. É uma linha de um. É uma linha, gente, que eu esqueci agora. Ai, meu Deus. Peraí. Eu vou ver aqui direito o posicionamento, né? Deixa eu ver aqui. Aí eu vi aqui. E nossa, mano, o vídeo vai ficar longo, gente. É tipo uns 30 minutinhos. Vai ficar. Pera aí, deixa eu ver aqui. Achei. Vamos pegar aqui os tijolos. Não vai ficar igual, tá, gente? Só tô falando, né? Mas bora fazer aqui, ó. Suba aí. Pega um tijolo. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4. 1, 2. 1, 2, 3. Peraí. 3, né? 4, 5, 6, 7, 8, né? Vixe, gente. Eu fiz muito perto aqui do asfalto. Tem que ser mais longe dessa casa aqui. Tipo, não mais longe, mas mais pertinho da casa, né? Porque aí eu tenho que fazer mais longe, um pouquinho mais longe. Por aqui, ó. Até mais perto aqui, ó. Então vai ser 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, certinho. Agora faço assim. E agora nós vamos pegar o arenito e vamos fazer assim com ele. Ele vai ficar 2 vidros, tá? Assim, ó. Certinho. Bem assim. Aí agora. Gente. Peraí, gente, eu vou pausar aqui o vídeo. Eu tô assistindo o vídeo. Deixa eu ver se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 certinho. Eu não posso terminar nesse vídeo, tá? Eu não acho que terminarei fácil nesse vídeo, tá bom? Ainda mais um vídeo de 22 minutos, então é bem difícil de fazer. Porque é muito detalhe, gente.
E ó, ficou igual, praticamente. Um, dois, três, quatro. Peraí. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Agora um salta dois, né? Acho que é assim, né? É bem assim. Agora assim, agora aí. Esse daqui tá mais longo, ó, tá mais, ó. Tem que ficar igual. Não tá igual. Um salta dois. Assim, ó. Boa. Assim. Acho que eu errei, hein, gente. Vamos colocar três. Só, né? Pra não coisar. Então, bora já fazer os tetos, tá bom? Não teto. A estrutura, ela é grande. Agora, bora pegar assim, ó. Fazer assim. Assim. Aí, pronto. Assim, certinho. Agora nós pega o vidro preto. Vidro. Que vidro? É vidro. Agora nós tem que pegar desse painelzinho. Vocês preferem? Eu vou pegar preto, esse daqui, ó. Fingido de cinza, porque fica mais moderninho. Eu vou pegar. Mas você pode utilizar qualquer um, tá bom? É que eu vou pegar o preto pra não aparecer muita coisa por dentro, tá bom? Para ser tipo. Tipo um negocinho pra, né, ficar mais interessante. Agora, a parte mais legal que é. Não, tipo, pra mim não é tão. Tipo, pra mim é legal é colocar os vidros assim. Assim, ó. Pronto, assim. Aí. Gente, às vezes eu vou postar vídeo mais cedinho, tá bom? Tipo agora. Eu tô postando mais cedo. Aí, pronto. Agora, bora, né? Agora, já que nós colocamos, deixa eu ver aqui no tutorial. Eu vou ver aqui. Vamos subir mais um bloco, né? Agora, bora subir mais um bloco aqui, gente. Nossa, não tá naquelas maravilhas. Mas tudo bem. Pronto. Mano, gente, eu tô vendo aqui do jeitinho que ele tá falando, tá? Agora vamos pegar dois carpetes. É lã, tá bom? Lã. Tipo lã de. Não é aquelas lã de tapete, tá? É lã de bloco. Aqui, ó. Essas daqui, ó. Cadê? Cadê? Aqui, ó. Lã de bloco. Vamos pegar o carpete preto e lã. Vocês podem pegar esse daqui, tá? Verde, lã, verde limão, tá? Eu não sei o nome dele em inglês, mas Yellow Wow, essa daqui. Tá, então, ó. Vai ser assim, ó. Você salta dois, salta dois, salta dois, salta dois, né? Assim. E pronto. Salta dois, salta dois. A granaça sai daquele jeitinho. Salta dois, salta dois, salta dois. Agora, nós vamos fazer essa parte aqui, ó. Mas eu não sei como. Mas antes, nós vamos ter que tirar essa partezinha aqui, ó. Pra não ficar tão feia assim, né?
Assim. Agora, né, coloca amarelo, verde, amarelo, verde, amarelo, né? Ah, não, uxa, não peguei nem o bloco. Amarelo, verde, verde, amarelo. Aí, eita, pega. Aí, ó, ficou bem bonitinho, ó. Ficou bem bonitinho até. Agora nós vamos fazer dos outros lados igualzinhos, tá bom? Bora fazer assim, ó. Amarelo. É pro dia 2? É um, ah, não, acho que é um, né? Deixa eu ver aqui. É um de cada. Pega esse, pega esse. Pega esse, né? Ixi, esse daqui não deu certo, esse daqui não, gente. Eu vou colocar de dia aqui, gente, porque não é legal, né? Mano, o vídeo tá em 3 minutos ainda, tá, gente? Só pra falar pra vocês. O dia tá em 3 minutos. Mano do céu, esse vídeo vai demorar muito, gente. Tipo, se eu fosse fazer só esse vídeo aqui, ia demorar uns 30, 40 minutos. Não, 40, 50 minutos. Então, não dá. Vamos quebrar essa partezinha como no outro, igual no outro. Assim, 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 assim. Amarelo, verde, amarelo. Prontinho. Acho que nós temos que fazer desse lado também, né? Tá. Então vai ser amarelo, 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 amarelo. Peraí, mas esse daqui deu amarelo e não deu verde. Oxi. Tá bom, não vou reclamar, mas né, foi estranho. Esse aqui não tava. Eu fiz errado. Fiz errado aqui, gente. Aí, agora sim. Aí, agora quebra. Vamos colocar o amarelo, que ele, né, tá meio sumido. Então, bora fazer aqui. Aqui. Prontinho, gente. Mano, o vídeo já tá de 16, 18 minutos. O vídeo já tá, gente. Meu Deus do céu. Tá. E agora? Mas esse vídeo vai ter que demorar um pouquinho. Gente, no próximo episódio eu apresento ele, mas eu vou fazendo aqui, tá bom? Então agora, tipo, então, eu vou pegar agora um negocinho aqui. É que tá representando que é gancho disparador. Ele vai servir tipo de um apoio. Por ele falou aqui dessa. Tipo um apoio. Sabe assim, ó, um apoiozinho. Aqui. Agora nós fez igualzinho aqui. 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 Prontinho. Pra tipo dar um sotaque melhor, né?
deixa eu ver como é que fica a alavanca, galera. Se a alavanca fica melhor. A alavanca pelo menos se conecta. A alavanca acho que cabe melhor aqui. Porque ela junta com a lã, entendeu? Aí realmente fica parecendo que tá sustentando. Tipo, coloque alavanca, até eu vou Pronto, colocar galera. essa daqui pra ficar Pronto. mais, né? Aí agora, nós vamos fazer o seguinte. A gente vai subir mais uma linha. E agora nós vamos pegar o bloco Vamos de subir mais uma Stone linha. Bricks, pessoal. Os blocos de Stone Bricks. E vamos passar aqui. Vamos subir mais uma linha aqui. Agora esse pega Stone Brick. Tipo, como vou pegar aqui pra vocês verem. Aqui, ó. Aqui aí nós vamos ter que subir com ele. Só vai dar pra fazer mais uma partezinha, gente. E agora nós vamos pegar o slab de Stone Bricks e a escada de Stone Bricks. Agora não, vou pegar a escada de Stone Brick. Cadê? Aqui. E a slab. Assim. Vai ficar assim, ó. A gente pega a escada e passa por cima. Só onde tem Stone Bricks, a pessoa não precisa juntar. E agora só pega a escada e faz assim, né? Não precisa, tem que ser aqui, ó, tá? Só pode ser aqui. E cuidado. Tem que ser assim, ó. Ela tem que ser tortinha assim, ó. Aí vocês pegarem assim, abaixar. Aí se não tem defeito. Erguer a cabeça pra cima. Cuidado, né? Você tem que clicar num bloco aqui, né? Aí, ó. Aí. Não tenta igual ser louco, igual, né? Igual eu que tô, né? Olha aqui, assim, ó. Tipo, não tenta ser louco assim, ó. Porque aí você pode errar. Entendeu? Se eu pudesse, podia até fazer uma live, né? Hoje eu vou fazer uma live, eu acho. Hoje eu vou fazer uma live, eu acho. Aqui não, entendeu? Coloca aqui. E por Tá cima ficando agora vamos bonitinho, passar gente, agora. esse slab. Antes tava feio. E só. Se você quiser, você pode passar aqui também, olha. Isso é opcional, mas pode passar. Agora não tem que colocar esses slabs assim, ó. Você pode colocar só uma slab, tá? Mas eu vou colocar duas por isso, né? Igual ele tá colocando. Se você quiser colocar duas igual eu, né? Que eu tô fazendo assim, ó. Pode colocar, mas eu tô colocando duas. Se vocês quiserem colocar só uma, tudo bem. Tipo uma slab assim de várias barreiras. Se vocês quiserem fazer esse sub aí, gente, vão lá no canal dele. Ou eu posso terminar amanhã, né? Ou não, hoje. Hoje eu posso terminar. Mas, né, hoje eu vou terminar com vocês, tá bom? Beleza, pessoal. Beleza. Agora, a gente vai pegar aqui o tijolo, vai colocar 1, 2. Agora vamos pegar o tijolo de novo, né? Meu Deus do céu, não aguento mais pegar esse tijolo. Eu falo isso. 1, 2. Ele pegou e fez assim, agora eu vou despausar A aqui. gente vai fazer um quadradão aqui, ó. E vai subir uma torre, tá vendo? Agora eu vou fazer um quadradão, igual eu vi ali, tá bom? Nossa, encaixou certinho, mano. Nossa, cara. Tipo, eu não acho nada satisfatório e nada agoniante. Eu não tenho toque em nada, gente. Mas, tipo, é bem bonito ficar assim, ó. Eu não sei quantas alturas tem que subir. Aí, pronto. Beleza. Até ficar basicamente um slab acima de altura, entendeu?
a gente vai fazer a mesma coisa do lado de cá. Pronto, tá vendo? Ficou um slab acima. E tá aí, pessoal. Então nós vamos ter que fazer bem aqui, ó. Como é? Agora eu esqueci. Pega assim. Agora pega assim e faz assim. Não. Pera. Eu errei. Vamos fazer assim, ó. Não fica perfeito, mas, né? Pelo menos nós tentou. Nossa, meu subir vai ficar horrível, mano, porque eu fiz errado. Eu acho. Acho que nós tem que fazer também nos outros lados, né? Então bora fazer nos outros lados. Ó, a primeira parte já tá feita. Agora nós vamos fazer a porta de entrada. A porta de entrada, a gente vai aqui puxar 3 blocos. 3, 1, gente. 2, 3. E mais uma vez, 1, 2, 3. O nosso objetivo é fazer como se fosse um pilar desse aqui também. Entendeu? E aqui a gente vai colocar um bloco, salta 2. Pera aí. 1, 2, 3. Aqui, né? Vixe. Pera aí, gente. Não, 6. Vixe, agora. 1, 2, 3. Tá errado, tá, gente? Mas eu vou fazer assim porque eu quero. Tá bom? Porque eu fiz errado. Agora salta 2. Bloco. Não salte mais, galera, porque a gente vai escrever com vocês o banner Subway. Pera aí, gente. Ah, mano, eu vou tirar essa torre, cara. Pelo amor de Deus. Pra fazer isso aqui. Tem que ficar perfeito. Tipo, que não podia fazer, eu acho. Todas as peças se encaixam. Quem tá assistindo aí, gente, nossa, isso daqui pra vocês terminarem de assistir vai demorar um tempão, mano. Mas, gente, esse vídeo vai ficando por aqui. Eu vou terminar com vocês, tá? Acho que nem sei se eu vou terminar hoje com vocês, mas eu vou terminar com vocês. Então, fico com Deus, Jesus te ama e falou. Tchau, gente. Se inscreve no meu canal. Falou!